James estava muito feliz com sua vida na ilha de Sodor, mas ele ainda tinha muito que aprender. Você é um tipo especial de trem, disse Sir Topham Hatt. Você pode puxar vagões de passageiros e de carga com muita facilidade, mas ainda precisa aprender com seus erros. James sabia bem do que Sir Topham Hatt estava falando. Ele ainda se lembrava daquele acidente terrível em seu primeiro dia. Cuidado com seus vagões, James, avisou Edward. Eles não gostam de ficar batendo e chacoalhando. Muita gente veio admirar o James. Eu sou mesmo um trem muito bonito. Ele pensou e deixou sair um pouco de vapor. E uma chuva de água acabou caindo bem na cartola nova de Sir Topham Hatt. Com isso, o condutor apitou e James achou que era a hora de partir. Vamos logo, vamos logo! Bufou ele para Edward. Ah, não corra! Replicou Edward. Os vagões estavam resmungando também. Não tão rápido, não tão rápido! Mas o James nem ligou. Quando todos finalmente pararam na próxima estação, 2 vagões estavam fora da plataforma e foi preciso voltar para que os passageiros pudessem sair. Agora, uma coisa de que não se tinham notícias era o chapéu novo de Sir Topham Hatt, o que deixou James um pouco mais feliz. Eles chegaram então à estação onde Thomas os esperava com seus 2 vagões. Oi, James! Disse Thomas. Você já está melhor? Muito bom! Oh, esse é o apito do meu condutor. Eu tenho que ir. Não sei o que Sir Topham Hatt faria sem mim para cuidar desta linha. E lá se foi ele bufando todo imponente. Edward e James passaram pelo campo onde James tinha sofrido seu acidente. A cerca já tinha sido consertada e as vacas já estavam de volta em seu lugar. Eles terminaram a viagem e descansaram um pouco antes de ir para casa. James ainda estava preocupado com o que Sir Topham Hatt iria falar sobre sua nova cartola. Na manhã seguinte, ele repreendeu James muito severamente. Se não aprender a se comportar, eu vou tirar sua pintura vermelha e deixá-lo todo azul. James não gostou nada da ideia. E ele foi muito grosseiro com os vagões resmungões ao trazê-los de volta para a plataforma. Parem de falar, vamos andar. Ele dizia para todos. O Gordon nunca precisa buscar seus vagões. Ele pensava. E ele nem é vermelho nem nada. E para deixar James ainda mais bravo, dessa vez ninguém nem chegou perto dele. Eles vão ver só uma coisa. Pensou James. Todo mundo acha que Gordon é o único trem que pode puxar vagões. Depressa! Depressa, depressa! Bufava James. Está correndo demais, está correndo demais! Replicavam os vagões. James riu e tentou ir mais depressa ainda, mas desta vez os vagões não deixaram. Nós vamos parar! Disseram eles. Nós vamos parar! O que estou vendo? Perguntou James para seu maquinista. Os breques estão enterrados, deve ter algum vazamento. Gostou demais dos vagões o bastante para provocar um vazamento em tudo. E como é que vamos consertar isso? Perguntou o condutor. Vamos usar um pouco de jornal e um cadastro de couro. Respondeu o maquinista. Mas como vamos fazer para arrumar um cadastro de couro? Perguntou o condutor. Pergunte aos passageiros. Respondeu o maquinista. Estou vendo que o senhor tem um cadastro de couro aí. Disse o condutor para um senhor muito bem vestido. Será que o senhor poderia me dar este cadastro? Não dou. Disse o homem. Então, Disse o condutor. acho que o trem vai ter de ficar parado. E todos os passageiros reclamaram daquela ferrovia tão ruim. Mas depois começaram a dizer àquele homem como ele era egoísta. Todos estavam zangados. Finalmente, o homem acabou dando o seu cadarço e o maquinista amarrou bem firme uma emenda feita de jornal para tapar o buraco do cano do breque. E James pôde continuar puxando os vagões. Só que dali surgiu um James muito mais sábio que prometeu nunca mais chacoalhar e bater os seus vagões.